Boa tarde, pessoal. Começamos então o nosso evento de hoje. A gente conta hoje com a presença do professor Bruno Mirage. Primeiramente, quero me apresentar. Sou Ítalo Bronzatti, sou vice-presidente jurídico da CI Novo Hamburgo, Campo Bom, Estância Velha. Sou advogado, especialista em direito empresarial e direito consumidor. Já fui também coordenador do PROCON aqui de Novo Hamburgo. Então, e hoje a gente vai contar com o Bruno. Ele é doutor, mestre e especialista em direito pela UFRGS, advogado, parecerista. E hoje ele vai falar sobre o direito do consumidor e os desafios do fornecedor no mercado atual. Então, Bruno, primeiramente, seja bem-vindo. É um prazer estar aqui contigo nesse dia de hoje, né? A gente sabe que essa semana é bastante corrida, né? Dia do Consumidor, Dia Mundial do Consumidor foi ontem. E é um prazer estar contigo aqui, foi meu professor, meu orientador, né, na pós-graduação em Direito do Consumidor. Seja bem-vindo à CI. Muito obrigado, Ítalo. Para mim é um prazer, meu lugar, te reencontrar aqui, né, na diretoria da Associação Comercial e Industrial de Novo Hamburgo. Também queria cumprimentar a Natasha, né, que é a nossa grande organizadora aqui. Também um querido amigo que eu sei está aí fazendo um grande trabalho, que é o Leandro Sesimbra, né, amigo de décadas, né, posso dizer que é um amigo de décadas. E é um prazer estar aqui retornando à CI. Já estive em outros momentos, já há alguns anos atrás, né, inclusive presencialmente aí, e está voltando aqui para conversar com os colegas, né, nessa live, né, que nós temos aqui, estamos agora nos acostumamos, né, nos últimos anos a trabalhar cada vez mais e a fazer esses debates, sobretudo agora com a utilização dessas aplicações de internet todas, né, que é um dos resultados, né, desse distanciamento, né, que fomos obrigados todos em razão da pandemia, né. Mas eu queria agradecer, portanto, o convite e já, desde logo, iniciar a nossa conversa, e eu espero que seja uma conversa mesmo, né, então, tanto com o Ítalo quanto com os demais colegas que estejam assistindo, sobre exatamente os desafios do consumidor, desculpe, do fornecedor, né, frente ao Código de Defesa do Consumidor, mas até de forma mais ampla, a legislação de proteção do consumidor como um todo, né. O direito do consumidor no Brasil, nós sabemos, né, ele é um direito que nasce com uma certa desconfiança, especialmente no âmbito empresarial, dos empresários, de um modo geral, né? Havia, inclusive, quem dissesse, à época da edição do Código, que se o Código fosse aprovado, as empresas do Brasil quebrariam, né? Porque seria impossível fazer frente ao universo de direitos que esse Código conferiu ao consumidor, o custo disso, né? Seria impossível ser absorvido pelas empresas. Em algumas situações, inclusive, havia pleitos muito significativos que foram acolhidos pelo legislador. Eu sempre refiro, né, ao artigo 13 do Código de Defesa do Consumidor, que dá conta da responsabilidade do comerciante, né, por defeitos dos produtos, né, e coloca a responsabilidade do comerciante apenas nas situações ou que o fabricante, né, o construtor, o produtor não sejam identificados, ou não seja possível identificá-los, né, ou em situações de produtos perecíveis, né, que, portanto, eventual defeito decorra exatamente de uma má conservação por parte do comerciante, né. E aí se diz que essa responsabilidade é subsidiária, inclusive. Só responde se eu não souber quem é o fabricante, porque senão o consumidor tem que reclamar do fabricante uma eventual indenização. Essa regra, que muitos até hoje, né, ficam discutindo, onde é que ela veio, né, por que que ela existe, é um exemplo exatamente de situações que, na época da edição do Código, se contemplou, foram contemplados, né, pretensões especialmente dos comerciantes, dizendo: olha, nós somos fornecedores, mas não tem como nós nos responsabilizarmos, muitas vezes, por defeitos, são defeitos de fabricação, de quem, portanto, de quem
industrializou aquele produto, né, do manufatureiro, né, enfim, de modo que também lá, né, no momento da edição da lei, se tentou estabelecer algum equilíbrio, né, com algumas regras assim estabelecidas. A mesma ideia, né, de você dizer, olha, os produtos, todos os produtos e serviços colocados no mercado, eles oferecem riscos, né, riscos que a lei vai dizer, são normais e previsíveis, são riscos normais de uso. Aqueles exemplos, né, que quem é da área conhece, olha, as facas cortam, né, e as pessoas podem se cortar com uma faca, né? Isso não significa que essa faca é defeituosa, né? Ela serve para cortar. As pessoas cortam um pedaço de carne, não cortam o próprio dedo, né? E nisso, evidentemente, que não há responsabilidade do fornecedor. Então, os riscos normais e previsíveis não atribuem responsabilidade a ninguém. O que atribui responsabilidade são os riscos anormais, que nós vamos chamar de defeito, inclusive, inspirados na legislação, no direito estrangeiro, inspirados no direito europeu, né, nas diretivas europeias sobre responsabilidade pelo acidente de consumo, né, e também no direito norte-americano, né, que inspirou o direito brasileiro. Mas essas questões são presentes desde a edição do Código do Consumidor no Brasil, que é de 1990, né, 11 de setembro de 90, e que passou a vigir em 11 de março de 91. Mas também é importante dizer por que o mês de março é o mês do consumidor, né? Porque tem o 15 de março. O que é o 15 de março? O 15 de março é a data que nos Estados Unidos, lá em 1962, o presidente Kennedy enviou ao Congresso norte-americano projetos de lei contemplando direitos consumidores. E esse projeto de lei, na verdade, consagravam aos consumidores direitos muito semelhantes àqueles que a legislação brasileira confere hoje. O direito à informação, à liberdade de escolha, né? A possibilidade de concorrência entre produtos, a segurança dos produtos, ou seja, que produtos e serviços colocados no mercado não causem danos aos consumidores, a quem os adquire ou a quem os utiliza, né? E por isso ficou marcado o 15 de março como Dia Mundial do Consumidor. Começa nos Estados Unidos, se desenvolve também na Europa, e no Brasil essa conversa se inicia com os primeiros órgãos de defesa do consumidor nos anos 70, em São Paulo, né? E aqui não estou falando da Sunab, não, é um problema de preço, né? Que é mais antiga, velha Sunab. Estou falando de PROCONs mesmo, né? Começa lá em São Paulo, nos anos 70, e que nos anos 80, com a Constituição, vem a previsão na Constituição de que a defesa do consumidor é um direito que tem que ser garantido na forma da lei, e o próprio Constituinte manda fazer um código, manda editar um código. E aí vem o Código do Consumidor, que é uma lei que se tornou muito importante no Brasil, e eu sempre digo. Ela é uma lei cujo protagonismo no direito brasileiro, inclusive, é maior do que em outros países, em outros sistemas jurídicos. É uma lei que aqui é mais importante, né, por várias razões, né, o fato de que no direito brasileiro nós não tivemos, digamos, na época, uma atualização de outras leis, e o Código do Consumidor acabou ocupando um espaço de atualização do direito, né, e em situações comuns, né? Cumprimento dos contratos, por exemplo, o dever de informação, né, sobre contratos, né? Desde informação sobre preço, olha, tem que dizer qual é o preço do produto para o sujeito poder escolher comprar ou não, né? Qualidade, né? Informação sobre validade dos produtos e coisas do gênero. Isso eu me permito dizer hoje que acabou elevando não só a qualidade do produto e serviço, mas o próprio padrão de eficiência. O próprio padrão de eficiência, né, da atividade econômica em geral, né, da atividade de fabricação, fornecimento de produtos e serviços no Brasil. Então, o nosso padrão se elevou. Isso tem consequências muito positivas do ponto de vista econômico também, mas tem consequências do ponto de vista também da cidadania, né, do dia a dia das pessoas, né, da confiança, né, nas relações sociais e econômicas, né,
O Brasil que todos nós criticamos, ou muitos criticamos, né, que é o país muitas vezes do jeitinho, é o país da informalidade, né, é o país, aspas, né, da malandragem em algumas situações. Numa lei como o Código de Defesa do Consumidor, acabou estabelecendo critérios muito precisos, né, de cumprimento de deveres, que faz com que, como eu disse, elevou o padrão de qualidade, os deveres de qualidade exigidos de produtos e serviços no mercado de consumo. Claro, alguns dirão, puxa vida, mas isso também deu causa a muitas situações em que os consumidores têm uma facilidade de acesso à justiça, ao poder judiciário, sem ter razão, né? Ou muitas vezes exigindo indenizações que não são cabíveis e coisa que o vale. Isso pode acontecer e acontece topicamente, né? Isso seria quase que uma externalidade, né? Para usar uma terminologia que muitos gostam, né? Uma externalidade negativa, né? E que nós podemos até usar os nossos amigos argentinos, né? Os argentinos têm aquela expressão et a la ley, et a la trampa. Sempre vai ter, eventualmente, situações em que alguém vai querer desviar, né, do comportamento correto. Mas nós temos padrões que atestem esses comportamentos, isso eleva, né, o nível de qualidade das relações sociais, econômicas e, consequentemente, jurídicas. Agora, também é verdade que o mercado de consumo lá de 1990, quando foi editado o Código de Defesa do Consumidor, é um mercado de consumo completamente diferente, dos dias de hoje, né? Eu costumo lembrar, né, em 90, o que nós consumíamos e a forma como nós consumíamos era incomparável, ou é incomparável em relação aos dias de hoje. No meio dessa conversa, no meio desse caminho, né, nós temos a revolução tecnológica, é uma revolução tecnológica que tem um aspecto de grande interesse, que ela é permanente, ela é contínua, numa velocidade sem paralelo e, ao mesmo tempo, né, numa complexidade cada vez maior. Então, se desde o primeiro ser humano sobre a face da Terra até 1945, nós fizemos 1 bilhão de pessoas sobre a face da Terra. Então, desde o primeiro ser humano sobre a face da Terra até 1945, nós, a humanidade, formou 1 bilhão de pessoas. Essa era a população. De 1945 para cá, nós estamos multiplicando isso por 8, agora vai chegar a 8 bilhões de pessoas. O que está por trás disso? Né? O que está por trás disso, naturalmente, tem mais maior número de nascimentos, seguramente sim, mas tem um menor número de mortes. E por que que tem menor número de mortes? Tem menor número de mortes porque os avanços da ciência, da tecnologia, fazem com que as pessoas comam melhor, tenham acesso a serviços de saúde, medicamentos, né? E tudo isso aonde? No âmbito das relações de consumo, no mercado de consumo, no mercado em que há pessoas que se dedicam, portanto, a desenvolver esses produtos e serviços e outros a consumi-los. Por outro lado, né, nós temos uma mudança do perfil dessa população. Lá em 45 éramos cerca de 20%, um pouquinho menos de 20% de pessoas, né, vivendo em áreas urbanas, 80% perto disso em área rural. Hoje se inverteu isso, hoje nós temos mais de 80% das pessoas vivendo no meio urbano, em áreas urbanas, mais perto umas das outras, né, com a necessidade de serviços, de produtos maior, né, a rigor, quem vive nas cidades, né, rigorosamente não produz nada daquilo que consome, né, a não ser situações excepcionalíssimas. As pessoas precisam ir para o mercado buscar produtos e serviços. Isso faz com que o direito do consumidor adquira uma importância ainda maior, né? Porque vai regular essas relações, tá? Nós precisamos ir no mercado e mais, num mercado em que a tecnologia avança, em que novos produtos e serviços surgem a todo tempo, o que que acaba acontecendo? Exatamente que o conhecimento que cada um de nós tem de produto e serviço é cada vez menor. A hiperespecialização do trabalho, a hiperespecialização do mercado, né, e isso não é desconhecido de nenhum
dos senhores empresários, ela faz com que, de parte dos consumidores, se saiba cada vez mais sobre cada vez menos. E daí o reconhecimento de uma qualidade jurídica que se reconhece, que se atribui aos consumidores, que é justamente a da sua vulnerabilidade. Todos os consumidores são vulneráveis. Por que que são vulneráveis? Porque eles não dominam, seja o processo de produção, de concepção de produção, de fornecimento de produto e serviço, seja por uma outra circunstância subjetiva sua, né? Ou porque são idosos, ou porque são crianças, né? Ou porque tem uma condição econômica menos favorável, né? Ou algo que é da realidade brasileira, queremos ou não, né? Nós temos um nível de educação extremamente deficitário no Brasil, um dado, né, que eu sempre repito. 30% da população brasileira, perto disso, 29% alguma coisa por cento, né, se formam de analfabetos e analfabetos funcionais. Analfabetos são 11%, né, 18 ponto alguma coisa são de analfabetos funcionais, são aquelas pessoas que só sabem assinar o nome, né, mas não têm capacidade de interpretar texto. Né. Desses, inclusive, analfabetos funcionais, por uma questão geracional, muitos, inclusive, são idosos. Então, você acrescenta a situação de analfabeto funcional com idoso. Porque lá na época em que estava em idade escolar não havia serviço de educação fornecido a essas pessoas. Esse é o consumidor que nós temos, 30%. E acresça-se a isto o grande desafio contemporâneo, que é exatamente o desafio do acesso e do conhecimento das novas tecnologias, que é uma revolução impressionante, extraordinária. É uma revolução que nos permite, inclusive, estar juntos aqui, conversando, online, à distância. Mas o fato é que esses novos serviços online, sejam serviços ou produtos online também, os meios digitais, têm um tal nível de complexidade, têm um tal nível de especificidade que nem o maior gênio da informática, muitas vezes, terá condições de ter absoluta precisão sobre todos os seus aspectos técnicos. Né? Imagine, então, aqueles consumidores e, aliás, eu até me incluo, né? Eu sou de uma fase, digamos assim, de uma geração intermediária, né? Que começou na internet, né? Já na sua adolescência. Né? E esses consumidores vão ter enormes dificuldades com uma série de situações, enorme vulnerabilidade, portanto, para uma série de questões. Isso é que está hoje no centro do debate, isso forma, em grande medida, boa parte dos desafios que nós temos hoje no direito do consumidor, e que são desafios, portanto, do fornecedor, né? A digitalização das relações econômicas como um todo, não só das econômicas, das sociais, a imbricação, né, das relações econômico-sociais, que também é verdade, né? A gente fala em redes sociais, a gente fala em redes sociais de diferentes perfis, inclusive, redes sociais mais recreativas, redes sociais mais informativas, redes sociais de negócios, né, para fazer o networking, etc. Mas por trás de cada um cada uma dessas redes sociais e de outras várias plataformas de negócio, o que que você tem? Você tem modelos negociais. Né? Tanto que esses modelos negociais, por exemplo, são previstos. Né? A liberdade de modelo negocial é um princípio do Marco Civil da Internet, a legislação que regula a estrutura de internet do Brasil. Né? São modelos negociais, né, nos quais, né, há um empreendedor que organiza, essa atividade, ou tem uma grande ideia genial, né, e organiza uma rede social diferente das que já existiram, ou porque organiza um modelo de negócio que lhe permite maior velocidade, certeza, segurança, né, e preço, custo, né, em relação ao fornecimento de produtos e serviços. Né. Isto vem fazendo com que os próprios hábitos de consumo se transformem numa velocidade, numa intensidade tal. Né, que esses modelos, inclusive, são hoje sucedidos uns pelos outros. Né? Quantos negócios não se perderam nesse tempo? Quantas atividades econômicas não tiveram que se transformar? Né? Não vou muito longe. Exemplos não faltam. Né? Setor de turismo. Né?
Nos anos 90, como é que você comprava passagem aérea? Ou era no balcão ou era na agência? Hoje, como é que as pessoas, muitas pessoas compram passagem aérea? Na internet, há muito tempo já. Né? Reserva de hotel. Alguns modelos que ficam por algum tempo e depois desaparecem ou perdem importância, né? Para o sujeito reservar um restaurante para ir passear, ou mesmo o hotel, que eu falei, né? Aqueles modelos de compras coletivas que durante alguns anos tiveram algum apelo no Brasil, hoje ainda existem, mas sem o mesmo apelo, né? Vão se transformando. Atividade bancária, né? Atividade bancária é um exemplo clássico, né? Quer dizer, tudo que o sujeito não quer hoje na vida é ter que ir à agência bancária. E, a bem da verdade, muitos de nós podem passar anos a fio sem ir a uma agência bancária. E talvez a vida inteira sem ir numa agência bancária. É algo que era impensável ali atrás. Tanto que tinha as leis, e até hoje estão por aí, né? A famosa lei da fila, né? Que reconhece, inclusive, competência municipal para dizer quanto tempo que a pessoa pode ficar na fila no banco. Qual era o sentido dessa lei? Lá nos anos 90, todo mundo ia no banco. Né? E aí tinha que fazer com que, eventualmente, o banco não colocasse só um caixa lá e não reduzisse excessivamente o seu pessoal, deixando de prestar um atendimento com um mínimo de qualidade para as pessoas. Hoje não, hoje perde muito o sentido, né, uma legislação dessa natureza, ainda que possa, eventualmente, ainda se manterem essas leis, mas perde o sentido porque as pessoas vão para a internet. Agora, ao ir para a internet, eu posso ir por vontade própria, porque eu sou um sujeito escolado que gosto da internet, que entendo a internet, eu posso ir por absoluta falta de opção. E muitos vão por absoluta falta de opção. Hoje mesmo, hoje, essa última etapa, essa última quadra histórica que nós estamos vivendo, mostra muito bem isso, né? As pessoas estão indo na pandemia, né? Quer dizer, há uma alteração de hábitos forçada, né, em muitas situações, né, que novos modelos aí se desenvolve, passaram a se desenvolver algo que era inexorável, mas que teve uma velocidade tal, né, e que passaram a se desenvolver por uma absoluta necessidade. Seja a teleentrega, né, e os grandes modelos de teleentrega, os modelos negociais de delivery de alimento, de outros produtos, seja a questão do fornecimento de entretenimento, né, o streaming tá aí, que já vinha antes e reforçou durante a pandemia, sejam os grandes modelos que não deixam de ser grandes plataformas logísticas, né, e que acabaram destruindo setores inteiros de negócios. Né. O exemplo mais óbvio, que todo mundo cita, né, o setor de livrarias. O próprio livro como um produto, né, ele hoje convive, né, já há alguns anos, já há muitos anos, né, a figura do livro eletrônico, que não chegou àquilo que os mais entusiasmados acreditavam que iria acontecer, né, de substituir o livro físico. Isso não chegou a acontecer, não se sabe se acontecerá ou não, mas a venda do livro, indiscutivelmente, onde é que estão as grandes livrarias? Todas quebraram. As grandes redes de livrarias, todas desapareceram. Né? Por quê? Porque o modelo hoje é diferente. Hoje você compra tudo por grandes plataformas logísticas, né, que disputam preços, mas mais do que preço, disputam confiança. Por que que os consumidores vão às grandes plataformas e não vão muitas vezes até no serviço online das lojas, do varejo, né, pelo elemento com custo, naturalmente custo, né, grandes plataformas têm economia de escala, baixam o custo, pressionam os seus fornecedores, os seus parceiros, né? É um modelo aqui que tende a uma concentração. Mas, por outro lado, tem o um elemento confiança, que não é irrelevante. Né? Eu compro na plataforma X ou Y, porque se ela disser que vai chegar no dia tal o produto, ele chega, ou chega até antes. Se ela combinar comigo, está cumprido. Né? E mais, hoje, e cada vez mais, né, que nós estamos migrando para o digital, também a forma de solucionar os problemas, solução de conflitos. Se eu tenho um modelo ágil de solução de conflitos, né, isso acaba, e é visível no mundo inteiro, acaba revertendo como um ativo do próprio fornecedor, no varejo, seja especialmente no varejo online. A forma como ele resolve o problema, quando dá problema, e problemas vão acontecer, é do negócio,
risco do negócio, né? A forma como ele se coloca frente ao problema para o consumidor, né? Que é algo que os gurus do marketing, os gurus da gestão dizem há décadas também, mas que agora fica muito mais visível para os consumidores, para os não iniciados. É onde ele vai escolher. Olha, se der problema, o sujeito devolve o dinheiro na hora. Vai ter alguém para me atender. Ou eu consigo resolver rapidamente aqui, reclamando o que que veio, o que que não veio, produto, serviço, etc. Né? Eu posso cancelar com mais rapidamente ou com mais eficiência. Né? Tudo isso, né, conta a experiência do consumidor. E o inverso também é verdadeiro. Né? Com a internet, com o pluralismo da informação, com a facilitação de acesso à informação, um dos elementos mais importantes da vida de todos nós, da vida de todos nós, mas nos negócios não é diferente, ao contrário, tem uma relevância econômica, que é o elemento da reputação, ele se torna muito mais valioso. A reputação e as consequências de uma eventual lesão à reputação. Os senhores devem recordar, alguns, pelo menos, alguns anos atrás, de uma grande empresa de eletrodomésticos que houve um problema numa assistência técnica em relação a um produto dessa empresa. Essa empresa, inclusive, que tinha toda uma construção da sua imagem e da sua marca. De uma eficiência na publicidade de tal ordem, que inclusive ela própria, não vou dar o nome, mas ela própria, a marca da empresa e a marca do produto era sinônimo de qualidade, né? No, na linguagem comum das pessoas, né? Isto é ou não é uma, e aí vem a marca da empresa, né? O nome, né? Indicando que aquilo era de grande qualidade, era excelente. Pois bastou um consumidor que foi mal atendido, ou não teve, né, um atendimento na assistência técnica, que tinha comprado uma geladeira, um refrigerador, uma geladeira, né, e levou a essa empresa, a essa assistência técnica para corrigir, e não foi bem atendido, bastou um para publicar em rede social a sua experiência. Levantar uma espécie de boicote àquela empresa e a empresa ter perdas de imagem terríveis, né? De alta intensidade e até hoje percebidas. Não por acaso estou eu falando do caso, né? Aqui com os senhores. Tal a repercussão que houve naquele tempo. E isso todos estamos sujeitos a todo tempo. Né? Todos estamos sujeitos a todo tempo. Né? Hoje está muito em voga se falar em fake news. Há fake news, né? E há simplesmente as news, né? As informações corretas. Mas por quê? Porque ligado à experiência do consumidor, ligado a uma empresa específica ou a uma marca, e aí a confiança na marca assume uma importância para o direito fundamental, está uma série, uma sucessão de fornecedores, de parceiros empresariais, de contratos. De prestações de parte a parte e, consequentemente, falhas possíveis. A forma como se corrigem essas falhas, como se respondem a essas falhas, é decisiva. Por quê? Porque, do ponto de vista de responsabilidade jurídica, né, quem responde por esses danos? Bom, o Código do Consumidor foi muito claro ao dizer que quem responde por esses danos são toda a cadeia de fornecimento quando se tratar de problemas de adequação do produto ou serviço, o famoso regime de responsabilidade pelos vícios do produto ou do serviço. O produto não funciona, chegou estragado por isso ou por aquilo. Responde todo mundo. No caso da responsabilidade por danos aos consumidores, danos à saúde, à segurança, é um regime um pouquinho mais restrito em relação aos produtos, no artigo 12 do Código do Consumidor, e um pouquinho mais amplo em relação aos serviços também, a ideia de que todos os integrantes da cadeia de fornecimento respondem. Mas, para além da responsabilidade jurídica, há esta consequência prática em relação à marca, à reputação, né, desta empresa. Né? E não é por outra razão que, inclusive, hoje
né, no mundo inteiro, né, especialmente também no online, né, nos meios de solução de controvérsias online. No Brasil, isso é estatal, até há algumas plataformas, algumas aplicações particulares, né, mas a grande aplicação no Brasil é estatal, o famoso consumidor.gov, né, que não dá certo em nada. Quer dizer, eu tento conversar com a empresa, eu ligo para o SAC, a empresa se diz muito tecnológica, coloca lá um site, né, com resposta imediata por inteligência artificial, só que a tal da inteligência artificial só sabe repetir as frases, né, não tem, o cardápio dela de atendimento é um cardápio reduzido, não funciona, né. Aí o consumidor vai para o consumidor.gov, registra lá a sua reclamação. E lá funciona. A empresa daqui a um pouco vai ligar para você, dependendo das grandes empresas que estão lá, né, liga para você para tentar resolver o seu problema. Por quê? Porque o problema é de reputação. Porque se ela ficar mal lá, tiver muita reclamação não atendida, vai ficar estampado para todo mundo, porque esses relatórios são públicos e chegam, né, nas autoridades, chegam na imprensa, chegam nas pessoas, vai ficar estampado quem é quem. Vai ficar estampado que tem empresas que não respeitam os consumidores, tem empresas que respeitam os consumidores. Né? Tem empresas que eu preciso ingressar em juízo, né, para poder ter direito, ou para poder fazer valer os meus direitos. Né? E tem empresa que tem espontaneamente, que entende que isso acontece e que é preciso dirigir algum tipo de esforço para o atendimento a essas demandas dos consumidores. Reputação. Reputação. Bom, dirão os senhores, mas há aqui também um problema. De exageros de parte a parte. Naturalmente que sim. Naturalmente que o ponto de equilíbrio, né, vai sendo construído por uma maturidade. E o direito do consumidor brasileiro atinge uma maturidade. Nós estamos aí há 30 anos, né, mais de 30, agora 31 anos de vigência do Código de Defesa do Consumidor, com novos temas, como eu disse. Esse tema da tecnologia é um tema contínuo, né, que hoje não se aplica uma lei só, né, ao contrário, nós temos o Código de Defesa do Consumidor, nós temos o Marco Civil da Internet, e dependendo dos temas, uma lei hoje extremamente complexa, mas que está aí no dia a dia de todos nós, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, né, a Lei 3.709, 2018, né, são leis que vão, digamos assim, dominar esse tema da tecnologia, com o auxílio de outros, eventualmente em bancos de dados de crédito, né, ou sistemas de proteção ao crédito, também a lei, além do Código do Consumidor, a Lei 12.414 de 2011, com as reformas todas que foram feitas, mas no campo da tecnologia é uma combinação, é um ajuste, é uma coordenação dessa legislação toda. Ao mesmo tempo, novas situações surgem. E o próprio perfil do consumidor e dos serviços oferecidos aos consumidores vão se alterando também. A grande discussão do momento, especialmente a partir da última alteração do Código de Defesa do Consumidor, diz respeito à concessão de crédito, né, por conta de uma série de regras que foram trazidas ao Código de Defesa do Consumidor em matéria de proteção do consumidor e prevenção do superendividamento do consumidor. O que é o superendividamento do consumidor? Numa leitura tradicional, o que se pensa? Puxa vida, o sujeito está devendo, tem que pagar. E proteger o sujeito que está endividado é proteger a inadimplência. Essa era a visão tradicional. Só que é uma visão que no mundo inteiro passou a não ter tanto sentido, ou pelo menos não fazer sentido sozinha, porque eu tenho inúmeras situações em que o superendividamento, ou seja, esse endividamento além da capacidade normal de pagamento pelos consumidores, ela se dá, ou ele se dá, melhor dizendo, em razão de um descontrole, que é um descontrole muitas vezes por riscos extremos da vida, e não por uma culpa estrita do consumidor. Especialmente os consumidores de menor renda, mas não apenas. Nós temos situações, por exemplo, em que esses consumidores se defrontam com situações inesperadas, com a ausência de uma cultura de poupança, é verdade, né? Com situações de custos extraordinários, um nascimento, uma morte, uma doença, ou a pandemia, para dar mais extraordinário de todos, né? A perda do emprego, né? E a chance de recuperação
econômica, de recolocação desse sujeito, dos mais pobres, pior ainda, né? Porque o mais pobre é informal, ele não tem nem salário, o que ele depende é do nome dele não estar tá no SPC, não está lá no Serviço de Proteção ao Crédito. Então, para esse sujeito, qual é a chance que ele tem na vida? A única chance que ele tem de se recolocar no mercado é podendo renegociar essas dívidas. Isso é um negócio tão interessante que os americanos já pensaram nisso no século XIX. No século XIX, nos Estados Unidos, no final do século XIX, veio a legislação de uma espécie de falência civil, para ele poder recompor a sua vida e ter um novo começo. Eles até usam a expressão fresh start. Depois esse tema voltou para vários países, França, Canadá, Portugal, lá tem uma leizinha, Espanha, e no Brasil passou a ser discutido também. Agora, claro, não pode nem tanto ao sol nem tanto à terra, né? Tem que ser uma legislação, e é uma legislação que protege terceiros de boa fé, consumidores de boa fé, né? Numa situação excepcional, não é algo que ele vai ficar usando a vida toda, muitas vezes, né? Para recompor a sua capacidade de pagamento e ter forma de organizar as suas dívidas. Porque hoje não há interesse, né? Quando eu tenho múltiplos credores, o que os credores vão fazer? Cada um vai lutar por si. E é legítimo que cada um lute por si. Se não tiver um mecanismo institucional de colocar todos à mesa e renegociar essas dívidas. E é disso que se fala quando se fala hoje no superendividamento, que é uma legislação agora, do ano passado, que está sendo ainda implementada. E, por outro lado, prevenção. E como é que você previne superendividamento? Informação. Informação. Informação clara, transparência, lealdade com os consumidores, informação correta, inteligível, ou seja, que seja compreendida pelo destinatário. Essa coisa de fazer empréstimo por telefone com o idoso, né, enrolando, sem dar as condições do negócio, não pode, não pode mais. Há uma série de requisitos que têm que ser cumpridos, que são deveres de informação para o sujeito. O sujeito vai decidir contratar, mas ele tem que saber com quem está contratando. Tem um rol de informações que tem que ser prestadas. Tem que se avaliar risco de verdade dessas pessoas, né? E não se aproveitar, às vezes, de vulnerabilidade. Claro, há riscos na aplicação dessa legislação nova? Há, claro. De novo, como eu disse no início, ete a la lei, ete a la trampa, né? Então, claro que vai ter tentativas de desvio disso. Claro que vai ter tentativas do sujeito se aproveitar de um sistema de favorecimento de consumidores de boa fé. Mas para isso, é preciso se estará atento, se deve estar atento, seja na perspectiva do fornecedor, na demonstração que cumpre os deveres que a legislação põe em matéria de informação, a tal prevenção ao endividamento, e de outro lado, né, das próprias instituições. De verificar quem são essas pessoas, né, de verificar a real situação econômica dessas pessoas, inclusive para que não valha coisas que são já proibidas há muito tempo na experiência brasileira, fraude a credores, ou coisa que o vale, né, proteção do sujeito de boa-fé. São temas novos, o crédito, né, a tecnologia, né, o papel das novas tecnologias, que vão desafiar a todos. E os fornecedores em particular, porque de um lado vão ter a diferença da sua atividade do ponto de vista concorrencial, né? Quem melhor entende o consumidor e essa experiência do relacionamento no cumprimento da lei, de outro, né? Também naturalmente, né? Um desafio grande no sentido de fazer valer essas regras, né? Inclusive na perspectiva também de se poder exigir dos próprios consumidores os seus deveres ou seus ônus, né, nas relações de consumo que estabeleça. Eu diria, né, e aí tentando ser muito preciso aqui no tempo que ajustei com o Ítalo e com a Natália, seriam algumas reflexões iniciais que eu teria para colocar a todos os senhores. Né, sem prejuízo de agora, né, ter a oportunidade mais do que falar, também de ouvir e poder trocar ideias, né, em relação a esse tema que é decisivo, não só do ponto de vista do desenvolvimento econômico, nas relações sociais. O consumo hoje é central nas relações econômico-sociais, especialmente num período de crise como nós vivemos hoje, crise econômica brutal, por todas as razões que nós conhecemos. No direito do consumidor e a relação do
dos fornecedores com o consumidor pautada por esses deveres de lealdade, esse comportamento leal, né, e de preservação da confiança, são um ativo atual e para o futuro. Então, deixar aqui à disposição dos colegas, agradecer mais uma vez a oportunidade de estarmos juntos e podemos aqui iniciar os debates, enfim, as conversas. Fica à vontade, Ítalo. Eu vejo também que há algumas perguntas já, mas eu deixo para você conduzir da forma que melhor entender. Muito obrigado. Primeiramente, uma excelente fala, né, Bruno? Acho que é um tema que é cada vez mais atual, né, muito importante também. E aí eu fui anotando, tomando nota de algumas coisas que tu ia falando e casando com algumas perguntas que a gente tinha recebido já previamente. Eu vou passar para uma delas aqui, depois a gente responde quem está deixando comentários aqui para a gente também. Então, assim, a primeira que eu queria te fazer aqui, e pegando, tu falou um pouco dessa questão da reputação do fornecedor, né? Importância da marca, e aí a gente vai pegar hoje, trazer um tema, né, que eles falam, o chamado cancelamento, né? Queria que tu falasse um pouco qual que é a importância do fornecedor de agir rapidamente quando acontece uma situação como essa, uma situação embaraçosa, que a gente percebe que, enfim, teve uma situação que aconteceu numa rede de supermercados aqui no Rio Grande do Sul, enfim, qual a importância, né, porque a gente está num cenário hoje de cada vez mais necessita de ações rápidas. Então, qual a importância de quando acontecer uma situação como essas, o fornecedor ele tomar uma ação rápida para tentar salvar a imagem, né, a importância da marca, enfim, evitar o cancelamento? Eu te diria o seguinte: primeira coisa, isso é direito em certa medida e a gestão de crise, né? Eu trabalho, eu já tive algumas oportunidades disso. Primeiro é ter muita objetividade, né? E saber, ó, erramos ou não erramos, tá? Pode muitas vezes esse problema de reputação ter uma causa, um fato que aconteceu, mas a própria dimensão que ele toma, né? Esse fato não, digamos assim, não é proporcional à própria atividade da empresa. Puxa vida, eu tenho 1 milhão de. Eu tenho 100 mil clientes. Né? Aí um teve um problema, e houve um problema, e aí eu vou reproduzir isso como se fosse uma conduta habitual, né, da empresa. É o primeiro ponto. Ou não, dizer o seguinte: olha, está mal isso aqui, porque a gente tem um número de situações que estão acontecendo de falhas que revelam muitas vezes um desajuste no nosso processo interno. Pode ser, eu não vou entrar, eu sempre nunca gosto de dar nomes, né, para os problemas, são problemas conhecidos. Né? Houve uma grande empresa no Brasil, uns anos atrás, que era de, inclusive, empresa plataforma logística, tal, de venda pela internet, né, que num final de ano teve um problema de entrega brutal. Né? As pessoas compravam o produto, compravam um computador, chegava uma pedra na caixa, né? Eu comprava, não sei o que lá, chegava um pacote de macarrão, quer dizer, onde era visível ali que das duas, uma, ou você tinha um problema de gestão, ou você tinha um problema de fraude interna, que é o que acabou se verificando ali. Você tinha lá uma quadrilha agindo dentro da empresa, mas que gerou um problema de reputação que quase até hoje eles não conseguiram se livrar. Como é que se faz isso? Olha, primeiro tem que reconhecer o problema, se ele existe ou não, dar o tamanho dele e agir para resolver. E esse agir para resolver, e o Ítalo, inclusive, foi, né, dirigente de Procon, conhece o sistema também, esse agir para resolver passa por dois: reconhecer e ir, tomar frente da solução. Ir nos órgãos de defesa do consumidor, se eles estiverem atuando, ir frente ao Ministério Público, se eles estiverem atuando. Tentar trazer desde logo soluções, né? Não tentar tapar o sol com a peneira, um português assim muito, porque essas coisas hoje não ninguém contém a informação, né? Ao contrário, a tendência é de potencializá-la, né? Nas redes e aliás potencializar inclusive em situações que você não tem nem controle. Qual é o espaço que a gente fala de fake news, outras coisas? São essas redes que a gente não tem controle da disseminação de informação, né? Especialmente no serviço de mensageria. Numa rede social eu até consigo ir lá, vou lá, tem os serviços esses que muitas grandes empresas usam, né? De monitoramento de rede social. Mas em serviço de mensageria privada, não tem como, você não tem como ter, desde logo, o tamanho,
da crise. Então, tem que tomar frente, né, numa estratégia que, ao mesmo tempo, uma estratégia que tem a ver com o negócio, resolver o problema, no fim das contas, é uma estratégia jurídica, né, qual é o nosso... Qual é o âmbito da nossa responsabilidade? O que a gente pode tomar à frente para resolver ou, pelo menos, para reduzir danos? E há uma estratégia, obviamente, de comunicação. Mas isso é uma questão... E aí tem tudo a ver com muitas coisas que vocês discutem muito, né, e os empresários discutem muito. Isso tem muito a ver com cultura da organização, com cultura da empresa, né, e com estrutura da empresa. Quanto maior a empresa... e os canais, né, de comunicação interna estejam eventualmente obstruídos, né, mais tarde vai se dar conta do tamanho do problema. O que mais tem, e todos vocês certamente conhecem casos ou viveram casos desses, né, é o sujeito que não quer deixar desgostoso o presidente, o diretor, o dirigente principal da empresa, o acionista. Nós não podemos contar para ele tudo, senão... Né, ele vai ficar desgostoso. Não, desde um primeiro momento tem que ter o tamanho inteiro do problema. Né? E tem que, digamos assim, identificá-lo com o tamanho que ele tem. Quanto mais eu diminuo ele num primeiro momento, e ele vai se revelando maior, menos chance eu tenho de ter gestão dessa crise. Então, essa postura proativa, essa postura de saber ouvir dentro da empresa e ter os canais... A empresa que tem que ter ouvidoria que funcione, não só para contar, né? O saque, ter um monitoramento muito preciso de serviço de atendimento ao cliente, né? Que isso importe a autogestão, ou seja, não seja uma coisa só para dizer que tem. Ah, tem um 0800 lá que o sujeito pode ligar, mas ninguém olha as ligações lá. Ah, o sujeito reclama, mas não tem consequência. Ah, eu só registro e ninguém dá bola para, eventualmente... uma atuação prospectiva, olha, vamos ver o que está acontecendo, vamos tabular isso aqui e vamos agir onde precisa, né? Vamos identificar situações que não estão funcionando por alguma razão. Isso às vezes ajuda o empresário a encontrar fraude interna, como eu disse, isso às vezes ajuda a entender por que está perdendo o mercado num lugar ou no outro, às vezes identificar na origem um problema de imagem, uma marca que tem uma determinada identidade, está perdendo a sua identidade por alguma razão, né? Ter esse olhar para o consumidor, vamos dizer assim, como um ativo também da empresa. Olha, problemas acontecem, acho que essa é a chave. Problemas, risco de escala. Quer dizer, você tem uma atividade de escala, vai ter risco, vai ter falha, vai ter gente que não vai receber o produto certo, vai ter produto estragado, vai ter serviço que vai ser mal prestado. Isso é do jogo. A cada vez mais a forma como você resolve esses problemas e evita que eles se transformem em problemas maiores é que faz a diferença. E essas grandes empresas, esses grandes players mundiais de plataformas de logística e outros, estão mostrando bem isso. E, claro, são grandes empresas... mundiais, né? Eles não jogam para perder. Então, quando eles vêm nos países, quem está do outro lado tem que ter, né, proporcionalmente, ou dentro da sua realidade, né, algum tipo de resposta na mesma linha, no mesmo espírito, né, de respeito ao consumidor. Muito bom. E eu acho que, até para complementar, porque é necessário, né? E acho que a pandemia ela acabou acelerando ainda mais esse processo, né, da importância dos canais de comunicação, e não somente ter um canal de comunicação, como ser presente nesse canal e atender o consumidor. Enfim, é omnichannel, a gente fala hoje, tem tantos canais que as empresas elas podem ser abordadas pelo consumidor, e se o canal está lá existente, ter essa pronta resposta, né? Porque partindo do pressuposto que problemas acontecem, e a gente sabe disso, e é impossível uma empresa que não tenha problemas, independente da categoria que ela se enquadre, tem que resolver o problema ou pelo menos dar uma resposta justificando por que não resolveu esse problema. E aí, nesse ponto, eu tive a oportunidade de trabalhar com uma grande fornecedora de produtos no Brasil depois que eu saí do Procon, e o trabalho que a gente fazia era esse trabalho de relacionamento com os órgãos de defesa do consumidor, Poder Judiciário, e justamente o trabalho era se aproximar do órgão de defesa, não para dizer, olha, não, eu não quero que tu me aplique uma sanção por essa ou essa situação, mas eu quero que tu me chame, que eu vou te ajudar a resolver esse problema assim que ele surgir. E aí identificar através de uma
isolada e aí resolver um problema interno na operação da empresa para evitar que se torne um problema maior e uma gama de consumidores afetados. Então, eu acho que é bem nessa linha mesmo, Bruno. Tem mais uma pergunta aqui ainda sobre esse tema que casa com esse assunto que a gente está falando, que é a questão das boas práticas, sustentabilidade, governança, responsabilidade social, e que é um dos pilares aí que a CI vem defendendo agora para esse biênio. Então, assim, a pauta das boas práticas está cada vez mais presente no mundo empresarial. Cada vez mais consumidores e até investidores têm buscado se relacionar com empresas que se dedicam à sustentabilidade, responsabilidade social e governança. Recente pesquisa divulgada pela Federação das Indústrias dos Estados do Paraná aponta que 87% dos brasileiros preferem produtos e serviços sustentáveis e 70% não se importariam em pagar um valor mais caro por isso. Como é que tu vês a importância disso para o fornecedor, especialmente no cenário pós-pandemia? Não, esse é o tema do momento, né? O ESG está aí, Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, né? Isso é a pauta, não é uma pauta, é a pauta, né? Até porque quando a gente fala em sustentabilidade, né, claro que a expressão sustentabilidade ela nasce no ambiental, né? Nasce no direito ambiental, enfim, mas o sustentabilidade é muito mais, né, do que preservação do meio ambiente, a sustentabilidade do próprio negócio, né? Sustentabilidade no sentido de visão de longo prazo, de fidelização. Vamos puxar aqui a brasa para o nosso assado dos consumidores, fidelização dos seus consumidores, né, relação de confiança, né, de permanência. Então, ele é um tema momentoso. O que, que, na perspectiva do direito do consumidor, a gente acaba percebendo, né? Ao lado do ESG tem hoje um outro anglicismo aqui, né, que está na moda, mas que é decisivo, que é um pouco isso que o Ítalo tava, que você falou, né, Ítalo, que você fazia nessa empresa, que é o compliance. Tá? O que, que é a ideia do compliance aqui, né? Se for pensar em compliance, traduzir, só fazer uma tradução mecânica, às vezes tá, é mais do mesmo, porque na verdade é o sujeito cumprir a lei. Mas como se fosse fácil uma empresa cumprir a lei, né? Mas é feita por pessoas, por cadeias de decisão, por processos decisórios, né, por estruturas. Né? Então, o compliance, na verdade, ele é um grande instrumento de ajuste desses processos todos, né, e de monitoramento. Tem que monitorar essas coisas sempre, permanentemente, né, para ver como é que elas vão se saindo e aperfeiçoando. Na perspectiva do direito do consumidor, entretanto, também é verdade, né, que a gente percebe, isso é um tema que é percebido já há alguns anos. Eu até participei, aliás, participei da revisão das diretrizes da ONU para a proteção do consumidor em 2015, lá em Genebra. E lá já se falava disso, né? E está, inclusive, na resolução da ONU, né, que veio dessa revisão de 2015, está lá, né, a ideia da sustentabilidade, etc. Mas também está um alerta, né, que é aquilo que, no ambiental, a gente tem usado muito a expressão também. Outro, estou com três anglicismos agora. O greenwashing, né? O que é o greenwashing? O greenwashing é mais ou menos assim uma publicidade enganosa de atendimento desses objetivos, especialmente do objetivo de sustentabilidade ambiental. Então, eu me mostro como um fornecedor que sou ambientalmente correto, que me preocupo, né, com todas as questões novas, os novos objetivos, né, de sustentabilidade econômico, social, ambiental, mas na prática não é nada disso, é só da boca para fora, quer dizer, publicidade enganosa típica. Né? Isso tem se concentrado a atenção no mundo inteiro, né, das autoridades, seja no plano internacional, na OCDE, seja no plano interno, nos órgãos de defesa do consumidor, da concorrência, onde acontece muito isso, né? Porque na concorrência, no Brasil até não tem tanto esse ambiente, mas em outros países, nos Estados Unidos mesmo, né? Vai lá especialmente naquela na publicidade comparativa, né? Que nos Estados Unidos tem muito, aqui não tem muito, né? Olha, eu estou cuidando, aqui eu faço isso, aquilo, eu cuido do meu empregado, eu tenho, sei lá, objetivos ambientais, sobretudo, né? Controlo aqui os meus resíduos, isso e aquilo. O meu concorrente não faz isso. E aí você vai ver, ele também não faz. Ele diz que faz, mas não faz. Faz para inglês ver, quer dizer, faz. Né? Esse greenwashing, cada vez mais, né, tá no ponto. É, né? Isso que você colocou. Ah, eu não me importo de pagar mais
por alguma coisa que seja socialmente interessante, importante, ou até não me importo de pagar mais por um produto, muitas vezes, que possa me fazer menos mal, possa me fazer bem, talvez, tá? Mas na verdade você vai ver lá o que tem é muita publicidade e pouco conteúdo, né? E aí entra no campo da publicidade enganosa, no dever de informação que é descumprido, né? E isso é um dos temas atualíssimos do direito do consumidor no mundo. Agora, você tocou, a pergunta foi muito precisa, né? Hoje, o direito do consumidor, isso que eu falei de elevação de padrão de eficiência do direito do consumidor brasileiro desde a sua origem, hoje isso se projeta nessa aproximação, né, entre a gestão empresarial, né, a sustentabilidade empresarial e os interesses dos consumidores, a curto, médio e longo prazo, tanto nesses temas quanto em outros. Parênteses aqui, 2008 teve aquela crise financeira norte-americana que nós conhecemos. Uma das primeiras coisas que eles fizeram lá nos Estados Unidos, naquele grande pacote do Obama, né, aquela lei imensa de mais de 1.000 páginas, uma coisa enlouquecida, da reforma do sistema financeiro, foi a questão da remuneração dos gestores. Tá? De alongar o pacote de remuneração dele, para ele ter responsabilidade com as decisões que ele tomava no longo tempo. A coisa que algumas empresas faziam e fazem até hoje, faziam já naquela época, dizer o seguinte: olha, eu vou te remunerar, que é muito comum, aliás, às vezes, cenário empresarial. Vou te remunerar com um pacote de ações aqui para você só poder vender lá na frente. É um modelo típico, né, de grandes empresas. Né? Isso acabou se sendo trazido para o sistema financeiro norte-americano, que não era habitual, para fazer o quê? Para fazer com que as decisões dos gestores também tivessem essa preocupação de largo prazo, porque senão o sujeito estava preocupado com o balanço do final do ano. Ah, eu vou ganhar participação para o resultado com base no lucro do exercício. E aí jogava para lá, não, comportamento, incentiva um comportamento de assunção de risco enorme. E aí veio a legislação e disse: não, isso aqui é sustentabilidade também. Né? Sustentabilidade com o negócio e com os consumidores. Joga para frente isso, inclusive a prazos. Viu? Essa legislação até é intervencionista. Né? Isso vai ser revisado em seguida. Né? A prazos mínimos, o sujeito vai ter que ter parte da sua remuneração ajustada em relação aos resultados de médio e longo prazo. Mas só dando um outro exemplo para fugir um pouquinho do ambiental, onde a coisa é mais conhecida. Uma pergunta agora que veio aqui de quem está nos acompanhando. É uma empresa de telecomunicações aqui, uma empresa local, DSI de Ferrari Soluções Internet. Está relacionado assim a como é que tu enxerga, né, a evolução da proteção dos direitos do consumidor no ramo de telecomunicações, mas também voltado aqui para a questão do abuso da concorrência na prática, nas ofertas. Fala assim, ó, vemos muitos abusos por parte das operadoras, falsas propagandas, fidelidade abusiva, enfim. Como é que é a tua visão a respeito disso? É um problema clássico de concorrência, de falta de concorrência, no caso, e como ela afeta os direitos dos consumidores, né? Ninguém duvida que a desestatização do setor de telecomunicações, quase uma unanimidade, isso foi bom para o Brasil, né? Quer dizer, a tecnologia melhorou, se nós tivéssemos sistema estatal ainda, nós estávamos liquidados. Agora, o modelo de desestatização era um. Né? Sobretudo pensado naquela perspectiva das chamadas empresas espelho. O que era empresa espelho? Ia ter no mínimo duas concorrendo, grandes, né? E regionalmente outras tantas, nos serviços todos. Na época se falava sobretudo telefonia fixa, móvel e internet era incipiente. Né? Isso não se concretizou, primeira coisa. Então você criou um sistema de oligopólio, um sistema caro. Né, uma relação péssima com o consumidor, péssima, péssima, péssima. Você sabe que o pessoal da associação lá do sindicato das empresas de telecomunicações me convidou uma vez para ir num congresso deles. Eu fui um congresso maravilhoso em Guarujá e tal, muitos anos atrás. Eu dei uma palestra lá e levantou o presidente de uma grande operadora, né, dizendo que aquela palestra lá era um absurdo, etc. e tal, que estava se sentindo ofendido, coisa e tal. E na verdade, a única coisa que eu fiz foi colocar na lâmina lá na época, na projeção, números absolutos, né, de reclamações não resolvidas.
pouquinho depois eu acabei entrando no conselho de como é que era, consultivo da Anatel em nome da sociedade civil, que é um conselho consultivo. Só ia lá para falar, se alguém ouvisse, ouvisse, não ouvisse, não ouvia, não mandava nada. Mas numa oportunidade, tem a ver até com uma pergunta que foi feita antes, ou com uma observação que a gente fez antes, numa oportunidade veio o pessoal lá interno da Anatel dizer que o sistema deles de reclamação era o sistema mais eficiente que tinha. Por quê? Porque mais de 90% das reclamações eram resolvidas. E aí deu um número, faz muito tempo isso, eu já não me lembro exatamente o número, mas assim, era uma coisa na casa dos milhões, né? Não sei quantos milhões de reclamações eram feitas para o sistema da Anatel e mais de 90% resolvidas. Fiquei, puxa vida, não tenho dados aqui, mas o setor de telecomunicações já era naquela época e ainda hoje é um dos mais litigiosos do Brasil. Você mais tem ação judicial, você tem mais reclamação. Como é que chega na Anatel? Milhões de reclamações e mais de 90% resolvido, não fechava esse negócio. A única coisa que eu podia fazer era perguntar: olha, puxa vida, como é que vocês chegaram assim? Aliás, melhor, qual é o critério que vocês têm para dizer que uma reclamação é resolvida? Né? Solucionada, não era nem resolvida, é solucionada a palavra. A palavra é solucionada. Qual é o critério que vocês têm para isso? Não, o critério é o seguinte: o sujeito entra em contato uma vez, por telefone ou pela internet. Tá? A gente passa para a empresa. Se ele não voltar a reclamar, a gente diz que é solucionado. Eu digo, poxa vida, nada a ver, né? Vocês estão Eu acompanhei brincando. essa discussão na época do Procon. A gente é um absurdo, né, pensar que a Anatel encarava a situação dessa forma, né? É, no negócio não faz sentido, exatamente. Né? Mas por quê? Porque é um setor, primeiro, e aí aqui não vai crítica a ninguém, né, pessoalmente, mas ao sistema, à estrutura. Nós temos, em alguns setores regulados no Brasil, um sistema de portas giratórias. O que é porta giratória? O sujeito assume o cargo na agência reguladora, trabalha lá, termina o mandato dele, ele vai trabalhar na empresa que ele estava regulando no dia seguinte. Tá? E sucessivo, e mais de uma vez, ele faz esse caminho várias vezes. Isso é um sistema que nos Estados Unidos foi visto, já não é uma coisa brasileira também, para a gente pensar, não, puxa. Brasil, tudo dá errado. Não, isso é um sistema natural, especialmente em setores de regulação econômica, isso é com uma especificidade técnica. Por quê? Porque o cara, para ser regulador, das duas, uma, ele é especialista na matéria, ele não é. É melhor que seja especialista. Como tem mandato, ele vai trabalhar naquela agência até um certo momento. Depois, ele precisa ganhar vida. E para ganhar vida, ele vai trabalhar com o que ele sabe. O que que ele sabe? É o que ele estava. É a área de expertise dele, telecomunicações. Só que isso gera naturalmente, insisto aqui, não é um problema de dólar, naturalmente gera, né, uma certa condescendência do regulador em relação ao regulado, né, e um certo hermetismo, um certo bloqueio para você falar em interesses do consumidor, porque tudo tem a ver com aquela linguagem específica, aquela linguagem especial. Então, isso acontece nas telecomunicações, como acontece em outros setores específicos regulados. Tá? Onde é que essas coisas desaguam todas? Como a regulação não funciona, acaba desaguando ou nos PROCONs ou no judiciário. E aí vem aquela coisa, puxa vida, mas tem muita ação judicial no Brasil. Poxa, enquanto o consumidor estimula as ações judiciais. Essa discussão, vai para dois lados. A primeira é dizer, puxa vida, tem muita ação, nós temos que restringir as ações. Aí, esses dias, eu estava numa reunião da comissão, uma comissão lá da Câmara dos Deputados, estava discutindo um projeto de lei, e veio esse debate à baila. Não, tem que restringir para o sujeito não entrar com ações na justiça, etc, etc. Aí veio um advogado que estava lá, defendendo a posição, digamos, dos consumidores. E ele tirou. Você sabe que tem um relatório anual feito pelo Conselho Nacional de Justiça, o CNJ, sobre a justiça brasileira, número de ações, etc, etc. Tá? E ele disse o seguinte: olha só, tem não sei quantos milhões de ações envolvendo direito do consumidor, é um número absolutamente impressionante. 40 e poucos por cento das ações de direito privado são de consumidores, ou relativos às relações de consumo, né? São milhões e milhões de ações.
Só que dessas milhões e milhões de ações, o autor consumidor, né, ele vai ser autor de uma, duas no máximo. No polo passivo da ação, ou seja, réu dessas ações, todas elas, quase 90, mais 90%, perdão, quase 100%, mais 90% das ações são 50 CNPJs só no Brasil. Ou seja, são 50 empresas. As ações judiciais, portanto, de consumo no Brasil envolvem, na sua imensa maioria, mais de 90%, 50 empresas. Né? E talvez até seja um número menor, porque 50 CNPJ. Então, se eu pegar lá o CNPJ filial, subsidiário e tal, talvez até reduza 50 para menos disso, menos do que isso. Tá? E delas estão as empresas de telecomunicações, né? Porque não funciona a regulação. Então, não funciona, como disse aqui a Angélica, né? Tem abuso, tem propaganda enganosa, tem fidelidade abusiva, tem tudo isso. Só que Concorrência com desleal também, né? A gente vê muito, lembrando. concorrência desleal, brutal, brutal, né? Os pequenos operadores, operadores médios, né, para entrar nesse mercado, né, enfrentavam no passado problema de infraestrutura, agora enfrentam problema esses, né? Publicidade enganosa e outras coisas. Tá? E esse vai ser um tema permanente, a questão da estrutura de internet, tanto que tem grandes fornecedores que já estão comprando as suas redes de internet. A turma dos bancos, por exemplo, o banco está comprando a estrutura, não quer mais depender das operadoras. Né? Os grandes bancos estão comprando estrutura de internet. Por quê? Porque agora, especialmente com as novas tecnologias bancárias, aí, né, tudo digitalizado, sistema de pagamentos brasileiros de 2001 para cá, 2000 para cá, e agora esses sistemas todos, arranjos de pagamento, instituições de pagamento, PIX, etc., né, cada vez mais a infraestrutura de dados é decisiva. Né? Falhou um sistema desse, né, um dia, agora teve um grande banco, acho que uma semana, duas atrás, que ficou um dia fora do ar o sistema, estão até hoje pedindo desculpas. Casualmente é o meu banco. Eu abro o meu aplicativo e tá, pô, desculpa pelo dia tal que nós ficamos fora do ar e tal. Né, já tá 5, 6 dias pedindo desculpa. Por quê? Porque sabe, né, que isso é um ativo fundamental. Estão comprando as suas estruturas de internet, né, as suas estruturas, a sua infraestrutura de comunicação, né, de fibra ótica, tudo, porque não vão ficar na mão dos operadores. Quem é que vai ficar na mão dos operadores? Dos grandes operadores? Vão ser os consumidores mais vulneráveis. Por quê? Porque, inclusive, em cidades como Novo Hamburgo, né, ou como cidades do Vale do Sino, são cidades prósperas, com população, com mercado, tem chance de se desenvolver operadoras menores que concorram, né, que tenham condições de oferecer um serviço de qualidade, atendimento, né, porque a chave dessas operadoras, eu tenho uma casa na Serra lá e tenho lá a minha operadora, que é local. Não é bem da cidade, mas é perto, né? Internet é internet. O que que me interessa saber quem é o operador? Me interessa saber quando não funciona, né? Quando é um problema, quando cai do ar, quando o fio cai. E aí eu ligo para a pessoa, o cara me atende. Me atende o técnico, diz: não, daqui a pouquinho a gente está aí, vamos ver o que aconteceu, o que não aconteceu, vamos olhar aqui na central para ver se tem algum problema. O jeito me atende na hora. Isso é um diferencial extraordinário. Né? Mas isso, quem consegue fazer? No Vale dos Sinos, na Serra Gaúcha, etc. Lá nos rincões do Brasil, não tem como. Por quê? Porque aí o custo não vai compensar o número de empresas, etc. E tal. Acaba ainda sendo um diferencial competitivo para essas empresas locais, né? Conseguir trazer um atendimento humanizado, mais rápido, né? Enfim, em comparativo às grandes, né? Que acabam muitas vezes nos colocando na fila e a gente tem que aguardar muitas horas, para um atendimento. Bruno, para a gente poder se encaminhando aqui então para a reta final, sei que tu está com a agenda corrida hoje, tem mais um evento ainda, né? Essa semana aí Isso. é cheia de convites, né? Já então, abrindo então aí para fazer uma fala final, e também para deixar uma mensagem final para quem está nos acompanhando, só quero fazer um link então com quando foi concebido o Código de Defesa do Consumidor. A gente vinha num cenário muito positivo e muito aberto para novas proposições. O código, ele foi muito renovador, né? Ainda hoje é um exemplo para outras nações, para outros países, né? Como ele é atual. Como é que tu encara então esse momento de hoje e os desafios para o futuro? E assim, respondendo a pergunta, já deixa a mensagem final para quem está nos acompanhando, para tu poder se deslocar para o próximo compromisso. Obrigado. Não, na verdade, os desafios estão postos, na verdade, de atualização da legislação,
E a atualização da legislação, não é novas leis, necessariamente. Algumas situações tem que ter novas leis. Mas, sobretudo, a atualização da interpretação dessas regras. Né? O mercado de consumo está mudando, muda numa velocidade, né, de tal ordem que exige de quem trabalha com isso, especialmente na área jurídica, né, uma certa compreensão de que eu não vou ter lei para tudo a todo tempo regulando especificidades. É preciso ter razoabilidade, inteligência para interpretar aquelas regras gerais que já estão lá, né, os princípios, as regras, os regimes próprios de responsabilidade contratual, etc., né, e ir trazendo isso para esses novos negócios, para esses novos modelos de negócio que surgem da tecnologia, que surgem da transnacionalização, né, essa coisa que tem a ver com tecnologia também, mas essa coisa do comércio transnacional, etc., novas formas de solução de controvérsias, né? Então, tudo isso é o grande desafio hoje, não há dúvida. Inclusive, no Brasil, junta a esse desafio o desafio da inclusão de consumidores. Nós caímos num engodo anos atrás de achar que não existe uma nova classe média, está todo mundo agora consumindo, etc. e tal. Não, na verdade, você baixou a régua. Você baixou a régua. Você chamou de classe média quem era um pouquinho mais do que pobre, vamos dizer assim, né? O que nós temos que pensar é o seguinte: nós temos um país desigual, nós temos um país com diferentes perfis de consumidores, né? E, portanto, o fornecedor tem que saber disso. Quando ele vai contratar, quando ele vai dar sua mensagem, seja publicitária ou não, para quem que ele está se dirigindo, se é mais ampla a sua mensagem, a sua clientela, os seus consumidores, digamos, são o grupo inteiro de consumidores, ou ele é mais regional, ou ele é setorizado em certos setores econômicos, sociais, etc. Isso é um grande desafio do ponto de vista, seja jurídico, mas sobretudo da atividade econômica. Como mensagem final, quero agradecer mais uma vez. Eu disse ao Leandro Cesima, quando esteve aqui comigo, e repito aqui: Novo Hamburgo, Vale do Sinos, especialmente Novo Hamburgo, uma cidade que eu tenho um carinho muito grande, tenho muitos amigos aí, e convivi muito na cidade há décadas atrás, né? É uma cidade que eu tenho muito carinho, e, portanto, para mim, estar com vocês aqui é uma alegria. Que possamos no futuro, quem sabe, fazer pessoalmente isso, eu posso aí voltar a visitar a cidade, né, que para mim seria uma grande alegria, um grande prazer. Já fica o convite, então vamos marcar uma próxima assim que a pandemia nos permitir aí fazer voltar os eventos presenciais. Te agradecer mais uma vez então pelo teu tempo hoje, por estar presente com a gente. Agradecer também quem nos acompanhou até agora e dizer para o pessoal que está nos acompanhando também vão receber um e-mail aí para avaliar o evento depois, para que todos preencham e nos respondam. Então, pessoal, uma boa noite a todos. Obrigado pela participação e até a próxima. Até a próxima. Um abraço. Um abraço. Obrigado.